Deixa eu te perguntar uma coisa. Uma coisa aqui entre a gente. Eu peço que não conte pra ninguém. Mas é algo sobre o Alfredo, que eu tô pra te contar já tem um tempo. Eu tô gravando aqui pra deixar registrado, porque eu não aguento mais esconder isso. E assim, as pessoas desconfiam já, mas eu queria te perguntar pra ver se você sabe. Entendeu? Não faça essa cara, não. Preste atenção, eu vou falar. Eu vou falar pra sua mãe, sim. Nem fique, tá mandando mensagem pra mim, dizendo pra eu não falar. Mas não adianta, não. Sim, e vou gravar. Fala. Posso falar, mas não, não falo. Fala, não, menina. Deixa. É o quê? Deixa. É melhor não falar. Poxa, fala, já começou a gravar, tem que terminar, senão eu vou ficar preocupada. E rindo assim, aí tá preocupada. Poxa. Isso você sabe o que seu filho faz? Não, não sei, não. É o quê? Alfredo, tu com essa idade ainda mama. Ainda o quê? Mama. Você mama o quê? Só vem você, né? Procura se respeitar. O quê? Você mama sim. Ai, meu Deus. Ai, ai, viu? Pois é. Só dorme depois de mamar.